Era uma vez um reino encantado, onde havia uma linda princesa. Silent tears flow up my
but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried silent tears full of pride in a world homenagear as pessoas que literalmente são as mais importantes da minha vida. Uma delas é minha mãe, uma mulher de fibra, guerreira, que aos poucos foi lutando pelos seus ideais. Carinhosa, amorosa e um pouquinho estressada, mas é só enchê-la de beijo que ela fica normal. Obrigado por tudo, mãe. Eu vou estar sempre do teu lado e nunca vou te abandonar. Mãe, eu te amo. A outra pessoa é meu pai. Nossa, falar desse cara é realmente difícil pra mim. Mas eu vou tentar. Pai, papai, paizão. Eu tenho sorte de te ter como pai. Um homem muito carinhoso. De poucas palavras, mas com um simples olhar consegue falar tudo o que eu precisava ouvir. Pai, obrigado por tudo. Eu te amo. Bom, agora eu tenho uma surpresinha pra vocês. Pra retribuir pela festa. Da minha força, minha inspiração, luz do meu caminho que me guia e me dá direção, abraço que ampara e acalma o meu coração. Pai e mãe, vocês são as batidas do meu coração, da minha canção, a força que alimenta a minha inspiração. Pai e mãe, com vocês eu já sorri e chorei de emoção. Aprendi que é perdoando e que se tem perdão.